vocês, gente! Bem-vindas a mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje, gente, é de make. E, na verdade, é testando, gente. Eu comprei essa base aqui, Natural Look, da Ruby Rose. Nossa, minha unha tá toda cagada. Eu comprei, gente, essa base aqui, da Natural Look, da Ruby Rose. Eu queria testar ela, primeiras impressões com vocês. Então, esse vídeo vai ser de primeiras impressões, o que eu achei. Eu vou fazer de um lado do rosto. Eu vou fazer com o pincel Kabuki. E do outro com a esponjinha úmida, tá bom? A minha na cor chocolate 1. Pra quem não sabe, eu tenho uma lojinha de makes no Instagram. Vou deixar aqui abaixo pra vocês, arroba milestorymakeup. Lá tem todas as bases da Ruby Rose, da La Makeup, enfim, várias marcas baratinhas. Eu comprei super acessíveis, entregamos para todo o Brasil, tá bom? E depois vocês vão lá conferir. E aí, gente, chegou pra mim e eu queria testar, porque eu tava louca pra testar essa base, e eu vim trazer pra vocês as minhas primeiras impressões. Então, vamos lá. Eu peguei na Chocolate 1, pela cor lá que eu vi, parecia com o meu tom de pele, né? Pra quem não sabe, gente, quando a gente vai testar algum tipo de base, a gente não testa na mão ou assim. Na verdade, a gente tem que testar assim, ó, porque a gente tem que ver se tá igualando com o pescoço, com o colo. Porque o nosso rosto é sempre mais claro que o colo e o pescoço. Então, colocando aqui, você vai ver que tá certinho, tá bom? É uma dica pra vocês. Então, bora lá. Estou com meus cabelos pretos. Nossa, gente, é outra coisa, né? Então, vamos lá. Eu vou passar desse lado aqui com o pincel, tá? Vamos começar. Primeiramente, gente, vamos começar com as primeiras impressões sobre a embalagem. Tem uma pessoinha brincando aqui, tá, gente? Não se preocupe. A embalagem eu achei super linda, gente. Olha, ela toda holográfica. Olha que bonita. Achei ela muito bonita mesmo. E, gente, ela é da mesma bisnaguinha da antiga deles, tá bom? E... e assim, gente, não tem diferença nenhuma. Em questão do cheiro, gente, o cheiro dessa aqui tá maravilhosa. A outra, o cheiro dela era bem irritante, vou confessar. E eu não gostava muito da outra, tá, gente? Já começando pra falar com vocês. Não gostava do acabamento dela. O cheiro é muito bom. Cheiro de flor, não sei. Tudo bem, meu filho. A mamãe pode gravar o vídeo? É? Vamos lá. Vou passar aqui na minha mão. A consistência dela parece muito com a antiga. Vamos lá. Eu acho que vai ficar escuro, hein? Essa que eu falei pra vocês da Chocolate 1. Eu achei a última da bege, que é bege... bege 7, eu achei que ela parece bem clara. Eu sou muito difícil com base. Então, vamos começar a aplicação. Gente, no olho passa assim por conta da lente, viu? Na verdade, eu acho que ela deu certinho com o tom da minha pele, gente. Eu acho que ela deu certinho. Eu acho que deu certinho. Então, acho que eu acertei. Agora eu vou passar mais um pouquinho aqui na minha mão pra poder passar aqui do outro lado com a esponjinha. E o bom dessa base da Rubio, gente, tanto com essa quanto a antiga, que elas rendem muito, porque não precisa de você tacar base pra você ter o acabamento alto, sabe? Eu gosto dela por isso. Nesse quesito, eu gosto muito dela. Vamos agora com a esponjinha úmida. Música.
Bom, gente, vamos lá. Uma camada, né? Ó, tampou bastante aqui. Esse lado aqui já tá seco. Esse lado aqui já tá seco. Esse aqui tá um pouco. Tá, terminei de aplicar agora. Realmente ela deu certo com o meu tom de pele, ó. Deu certíssimo. E, gente, em questão do acabamento, eu realmente achei ela natural. Achei ela natural. E é o jeito que eu gosto, porque eu não gosto de base rebocão, de base alta cobertura, muita, sabe? E aquela antiga para mim proporcionava isso. Passava e a queitadinha ficava daquele jeito. Essa não. E realmente, ó. Já tá sequíssima, sequinha, sequinha mesmo, ó. Eu gostei, hein? Vamos agora passar uma segunda camada, caso vocês queiram ir para uma balada ou uma coisa mais alta cobertura, para ver se ela aceita a segunda camada. Vamos lá. Sim, ela aceita uma segunda camada, ó. Com o pincel. Vou ver agora com a esponja. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Gente, ela aceita uma segunda camada também com a esponjinha, ó. E eu gostei, ah, gostei bastante, gente. Vindo com pó translúcido agora, contorno, base, acho que fica bem legal. E a minha impressão é boa, gostei bastante do resultado que ela deu. É bem do jeito de tom de base que eu queria. Tanto é que eles fizeram a base Natural Look e fizeram reformular a antiga com a outra base também que eles fizeram, né? Aquela mais dourada aqui em cima, holográfica dourada. Então eu comprei ela, depois eu acho que eu vou comprar, mas eu já vi que ela é bem alta cobertura, que eu não gosto, tá? Então tá aprovadíssima essa base, não tá, Loki? E Pritão, fala oi com as meninas. E sim, gente, eu gostei bastante dessa base. A minha nota é 10. Eu gostei muito dessa base. Vou usar ela demais. Vai ser a minha nova queridinha, porque a minha queridinha estava sendo da Dala. E essa aqui se comparou com a Dala. Eu gostei bastante. Talvez, gente, possa usar ela um pouquinho com outra base mais clara, porque eu acho que ela ficou um pouquinho escura, não sei, eu vou tirar a foto depois e vou ver se ficou escura mesmo, mas parece que ela ficou, ó. Ó, vou ter que misturar, eu não tenho sorte com base, mas eu gostei bastante. Eu espero que vocês tenham gostado também, tá bom? Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, comentar aqui abaixo, compartilhar com as amigas. Até o próximo vídeo, beijão e tchau!